logo. Deixa eu ver assim, não. Quando ela der o dinheiro. Oxi, merece apoiar esse menino, menino. O João ainda disse, Elizabeth, tu não dá esse menino. Tu não dá esse menino, esse menino fazendo o que quer. Esse menino fala o que quer e eu não dou quando a doutora vem se meter. E aí o cinturão preparado pra ele e fibrela. Quer pra tomar um banho do jeito que esse menino quer? É do jeito que ele quer pra tomar um banho? Boa tarde, meus amigos e minhas amigas de Mamunguá. Boa tarde, meu seguidor do Caiai. Eu peço a você, compartilhe esse vídeo. A Elizabeth pega o menino pra matar. Ela dá pra matar. Ela dá de pau, tá nas costas do menino. Atenção, Conselho Tutelar de Mamunguá. Atenção, todos os conselhos tutelares do Brasil. Sou da rua Maria Batista de Jesus, na casa de Novo 10, no bairro do Pionalto, aqui em Mamunguá. Ela pega o menino, ela dá pra matar. Ela ameaça, ela pega um cinto, ratear o menino todinho. Por que pariu pra ter fio? Pra que pariu, viu? A bicha é doida demais. Eu tenho um problema, eu sou deficiente mental, tenho um problema mental, mas não mato criança, não. É por isso que o menino é assim. Que o menino é assim, rebelde, mulher também. Nasci no dia 12 de janeiro de 1993. Aqui na cidade de Mamunguá, Paraíba. Quer dizer, ela xinga eu também. Essa semana ela ameaçou eu. Tinha pegado ela, dá uma palavra de pau na minha cabeça. Ameaçou eu na frente do menino. Ela, também. A bicha é demais, bicho. A bicha é doida. A Elizabeth aqui, Mamunguá, é doida demais. A bicha é muito doida. Uma vez ela não ameaçou eu, dizendo que ia pegar um pau nas caras da minha cabeça. Uma vez, quando meu cachorrinho era vivo, ela ameaçou que ia dar uma palha de pau do meu cachorrinho. Eu suspeito que foi. Eu não desconfio que foi ela que matou esse cachorro, a Elizabeth. A bicha é doida demais. Doida demais. Ela foi pedindo pro morrer 4 vezes. Ela também é ameaça de que vai pegar um sítio, vai atirar o menino, vai bater no menino até ele desmaiar, até ele ficar doente. Isso não é um crime? Isso é um crime. Isso é uma agressão verbal. Então, pessoal, eu peço a você compartilhe esse vídeo aqui no Caiai. Compartilhe, eu peço a você. É o meu WhatsApp 91-53-8471. Vai deixando seu comentário. Esse, ela viu com esse chapéu aqui, Maia, acha ruim. É não?